Pessoal, vou fazer esse vídeo aqui para acabar com o seu cafezinho, com seu prazer social durante os treinos. Brincadeira à parte. Seguinte, vamos falar rapidinho aqui sobre a famosa parada durante o treino. Seja para você descansar um pouco, seja para você comer um pão de queijo, tomar uma garapa, enfim, o tempo de parada durante um treino longo, ele interfere muito no resultado final ou no impacto final que aquele treino vai desencadear no seu sistema fisiológico. Então, se você é um ciclista e você pensa em evoluir, aumentar sua resistência, pedalar mais quilômetros, mais tempo, melhorar sua velocidade, eu sugiro que você controle melhor essa questão da sua parada. Por quê? Eu tenho ciclistas, né? Às vezes eu estou analisando o treino e eu vejo atletas que fizeram um treino de 4 horas e ele parou 20 minutos, 25, 30 minutos. Um treino de 4 horas com uma parada de 5, 10 minutos, ele tem um impacto fisiológico X no seu organismo. Um treino de 4 horas com uma parada de 30 minutos, ele tem um outro impacto, tá? Quando você faz essa parada de 30 minutos e você retoma, ah, rodei 2 horas e meia, parei 30 minutos, vou retomar agora. O seu corpo, ele entende que ele está começando uma outra atividade. Então, muito cuidado. Repito, se você é um ciclista que você quer melhorar a sua resistência, quer de pedalar mais quilômetros ou mais horas e a velocidade, essa parada ela tem que ser breve. É parou, pegou o café, tomou uma água e saiu. 20, 30 minutos, deixa para o final. Faz o treino, chegou ali na parada onde vocês se encontraram, pode ser uma padaria, um posto de gasolina, alguma coisa assim. Aí vocês vão bater a resenha, trocar a figurinha, trocar foto e por aí se vai. Durante o treino, bate e volta. Pegou, saiu, pegou, saiu. Tá, dito isso, eu fui questionada para explicar um pouco mais, então, qual que é o impacto? O que que isso gera? Eu queria muito trazer aqui de forma aprofundada para vocês, fisiologicamente falando, metabolicamente falando, com relação ao estresse físico, mecânico, mas é um assunto denso, eu vou tentar trazer para a prática, que vai ficar claro para você entender o impacto que essa parada longa tem nos seus treinos. Vamos lá. Todo treino que a gente faz, ele tem como objetivo gerar um estresse. Estresse metabólico, ou seja, energia gasta, depletada, para realizar aquela atividade, o estresse mecânico, que é o movimento que você faz, a sobrecarga que isso causa nos tendões, nas articulações, e também o estresse muscular, né, que é a fadiga muscular propriamente dita, a eficiência de encurtamento e contração da musculatura, atividade. Qualquer treino vai desencadear esses níveis de estresse no seu corpo. Ora alto, ora baixo, vai depender do tipo de treino que você está fazendo. Feito o treino de 4 horas, ele tem, vamos supor, o objetivo de causar 100 pontos, 100 pontos de estresse no seu corpo, no seu organismo, tá? Se você faz uma parada de 5 minutos, ele vai estar recuperando, porque quando você para, imediatamente o seu corpo ele começa a trabalhar para recuperar daquele estresse que você acabou de causar nele. Vai começar a repor os estoques de energia, acumular a energia novamente, mesmo que lentamente, mas vai. Ele vai começar a recuperar aquela fadiga muscular, aquele estresse mecânico. Então, 5 minutos, ele vai ter um nível de recuperação. Digamos que 10 pontos, né? Você fez lá um treino de 2 horas, você gastou 50 pontos, aí você parou 5 minutos, você recuperou 10 pontos. Então, você volta lá para o seu treino com 40 pontos de fadiga acumulada até então. Aí você roda 2 horas. E você para, ao invés de 5, você para 20 minutos. O seu corpo, por 20 minutos, ele vai estar recuperando daquele estresse. Veja, esse é só um exemplo básico, simples, que eu estou tentando trazer aqui na prática para você entender o impacto que essas paradas têm, beleza? Então, beleza. Rodou 2 horas, parei 20 minutos. Se 5 minutos ele recupera 10 pontos, com 20 minutos, vamos supor que ele vai parar ali, vai recuperar ali 35, 40 pontos. Ou seja, você volta a pedalar já um pouco recuperado. Ao final do treino, se com uma parada de 5 minutos, ao invés de ter a fadiga total, que seria de 90, de 100 pontos, você parou 5 minutos, então você recuperou 10 pontos, ao final daquele treino de 4 horas, você tem 90 pontos de fadiga acumulada, certo? Se você parou 20, você vai ter ali então, na verdade, 60, 70 pontos de fadiga acumulada. O nível de cansaço, o nível de fadiga do treino é diferente. Para você entender isso,
Faz esse final de semana agora um treino de 4 horas com uma paradinha de 5 minutos. Parou, tomou água, pegou alguma coisa e olha que 5 minutos é o suficiente. Pegou alguma coisa, saiu. No final de semana seguinte, você faz um treino no mesmo lugar, com a mesma intensidade. Vai ter as variações climáticas que vai interferir no nível de desgaste também. Calor pode estar diferente, a velocidade do vento, né, a umidade do ar. Tudo isso também interfere no nosso nível de desgaste de um treino. Às vezes, se você faz um treino de 4 horas com a temperatura no ambiente de 25 graus, o nível de cansaço, fadiga ao final, e principalmente percepção desse treino ao final, ele é bem mais baixo do que você realizar esse mesmo treino nessa mesma intensidade no calor de 35 graus, tá? Isso aí faz muita diferença também. Mas vamos considerar cenários iguais. Um treino com 90 pontos de fadiga acumulada e um treino de 60, 70 pontos de fadiga acumulada, ele tem resultados diferentes. Em números eu trago isso para vocês, tá? Então, por isso que quando você. Aí o que que acontece? Vamos então trazer um exemplo para quem é um competidor. Aí você vai para a competição. Você não para, você não pode parar, porque você, ou se você for parar, é coisa muito rápida. Porque perdeu o pelotão, perdeu o grupo, ou seus amigos no treino não querem parar, você quer parar rapidamente e já seguir. O que que acontece? Você estava acostumado a parar 20 minutos, 30 minutos. Se você não para, o seu corpo vai sentir, porque aquela fadiga vai estar sendo acumulada. Quando chegar ali em 60, 70 pontos de cansaço, você já vai estar meio pé de pano, cavalo do pica-pau lá, com a cabeça torta, já extremamente cansado. Por quê? Porque aquele ali é o seu ponto de fadiga. É aquilo ali que seu corpo está acostumado. Aí, se você para, recupera um pouco, você consegue seguir. Mas se for numa competição ou num treino em grupo que a galera não quer parar, você só vai ladeira abaixo, porque a fadiga ela vai se acumulando cada vez mais. Fez sentido agora? Deu para entender qual que é o impacto? Isso é um exemplo que eu estou trazendo de forma muito simplista para que você consiga entender na prática o impacto que isso causa no resultado do treino que você faz com a parada longa ou com a parada curta. Porque, repito, eu poderia trazer aqui de forma muito mais densa, mas eu ia confundir absurdamente a sua linha de raciocínio. A partir de agora você já sabe. Eu sou contra a parada? Não. Falei anteriormente. Quer parar? Para no final. Durante o treino, pega água, reabastece, compra um pão de queijo, uma paçoca e ó, bora da linha na pipa. Segue o treino, tá bom? Fez sentido esse vídeo? Se você gostou desse vídeo, convido você a se inscrever no canal, deixar o seu like aqui, porque você vai falar para o YouTube que esse vídeo é legal, que esse tipo de conteúdo é bacana, ele vai entregar esse conteúdo para ciclistas que, assim como você, quer aprender a treinar de forma correta, evoluir e melhorar os seus resultados. Até o próximo. Tchau, tchau.